Thank you.
aterrar no aeroporto Humberto Delgado em Lisboa. São neste momento 19h30, hora local, menos uma hora do que em Amsterdão, e a temperatura é de 11 graus Celsius. Pedimos que permaneçam sentados com o cinto de segurança apertado até que o sinal seja desligado e a tripulação dê a indicação que podem desembarcar. Informamos que a partir deste momento já podem usar todos os equipamentos eletrónicos. Para evitar a queda de objetos, aconselhamos precaução na abertura das bagageiras. Confirmam que levam toda a bagagem de mão e objetos pessoais.